Anteontem, no Vale do Aço, a cidade parou para receber o Festival Paralímpico. Crianças, jovens com e sem deficiência tiveram a oportunidade de participar de diversas modalidades esportivas. A gente vai repercutir isso aqui, pode balançar. A atividade foi realizada em pouco mais de 140 cidades do Brasil. O festival reuniu alunos da APAE de Timóteo e de escolas públicas do município. O objetivo é promover a inclusão por meio do esporte. É uma oportunidade da gente evidenciar as habilidades esportivas dos nossos alunos e, com certeza, né, dar uma continuidade naquilo que a gente acredita através do esporte especializado. Primeiramente, um autoconhecimento, a autoestima e as habilidades que a gente percebe do desenvolvimento psicomotor desse sujeito e que, com certeza, nas aprendizagens acadêmicas, elas vão surtir efeito e esses meninos vão se sair melhor. O evento é anual e, pela segunda vez, o município de Timóteo participa do Festival Paralímpico. Pelo menos 250 crianças e adolescentes participaram de oficinas como atletismo e judô. Há uma evolução significativa, né, nos últimos tempos, mas de fato é necessário que tanto as entidades especializadas no atendimento da pessoa com deficiência, mas a gestão pública de uma forma geral e a sociedade civil percebam que a pessoa com deficiência também ela tem potencialidades que precisam ser valorizadas, né? Então há um movimento crescente, significativo, mas há muito esforço, há muito que se percorrer ainda no sentido de que, de fato, você garanta a inclusão da pessoa com deficiência. Ao final, até medalha os estudantes receberam. Além de participar, o objetivo aqui é o prazer de competir na alma de cada atleta. Quando a gente oportuniza e acredita na singularidade do sujeito, a gente tem a certeza que nós vamos promover essa inclusão. Então, todos com todos. Eu estou vindo aqui hoje, mas esse evento aqui é muito bom, que eu peço a todos, né, todos que ano que vem, venha, né, venha para cá, junto com nós, que é muito importante. Mostrar o nosso talento, para todo mundo saber que a gente é capaz, que a gente é capaz de fazer as atividades que todo mundo pode fazer também. Aí está a beleza da inclusão, né? Nós somos todos iguais, pelo menos perante a lei a gente é ou deveria ser, né? Mas há um ou outro aborrecido que gosta de tratar pessoas de forma diferente ou com indiferença, né? É triste, mas é verdade.